Fala, fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Não se esqueçam já de se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar o like. São 8 horas, já já vai começar o ao vivo. Teremos uma eliminação hoje e é sobre isso que eu quero comentar com vocês. Uma possível reviravolta de Gustavo nas votações, cara. Depois da treta durante a madrugada, a galera do Guskey se fortaleceu em 200% para tirar o Fred Nicásio, velho. Eu disse, mano, eu acho que pode ter uma virada. Quero muito que o Gustavo seja eliminado para essa treta de Fred Nicásio e Bruna continuar, OK? Porém, a gente se lembra que nas primeiras enquetes eu disse, votação confirmada, 78% no VotaLHada, é eliminação pro Fred Nicásio, Porém, isso mudou. Mudou. Fred Nicásio virou Contra o, o Gustavo nas, nas votações, cara. E a gente vê agora um pullback, por assim dizer, de queda do Gustavo, velho. Se pegar um gráfico, ele teve um pump, né, na hora da votação, chegando a 78%, e agora um pullback de queda, chegando a 50%, meus queridos. 20% de queda em apenas 35 horas de diferença da primeira enquete até agora. Sabe o que isso quer dizer? Uma possível virada no ao vivo de hoje. Talvez o Gustavo não seja eliminado. Vamos analisar os gráficos, vamos ver o que está que sob sobressaindo aí na internet. Depois da treta da Bruna, eu avisei. A galera da Bruna não ia curtir o que o Fred Nicásio fez com ela nessa madrugada. Ele chamou ela para tratar ela mal. E depois dizendo que ela é intrometida nas conversas. Eu avisei: a Bruna tem uma militância muito forte lá nos TTs. Botaram fé? Não botaram. Agora vamos ver como é que tá a situação. Eu falo, vocês ficam falando: nossa, Rafael acha que a Bruna é a favorita. Vocês não entendem, né, gente? Vamos conversar depois sobre isso. Primeiro, vamos pras enquetes. Olha lá, cara, quem vai sair no sábado? Essa aqui é a nossa enquete, onde eu coloquei, batemos 54 mil votos. Muito obrigado a todo mundo que votou, continuem votando, que possivelmente ainda posso fazer outro vídeo assim antes do Ao Vivo, 10 horas, quem sabe? E aí, meus queridos, Gustavo apareceu com 65%, Fred Nicásio 14% e Domitila 21%. O que eu posso tirar das nossas enquetes aqui do YouTube? Favoritismo da plataforma, tá certo? Quem é o favorito da plataforma a sair? Gustavo. Porém, a gente tem outras plataformas com público totalmente diferentes. A galera acredita que a bolha do YouTube ou a bolha do Instagram é uma bolha sólida. Só que não é. Porque se fosse assim. Paula teria ficado e também teremos o Christian dentro da casa ainda, cara. Coisa que não aconteceu. A bolha das outras plataformas são totalmente diferentes e é isso que eu quero mostrar para vocês, gente. Vamos sair da bolha um pouco para ver como é que tá a situação em outros canais, nos sites. Mostra uma eliminação do Fred Nicácio e ele acabou de passar do Gustavo, velho. Esse aqui é o site do UOL. 39 a 40,25. O porém né, é que o UOL você pode votar mais de uma vez. Aqui no YouTube, você só pode votar uma vez. Então temos aí 54 mil votos, que é 10% do que está em Cash Wall, que são meio milhão de votos, e na UOL. Tá mostrando aí, né, como você pode votar mais de uma vez. É como eu sempre digo, cara, não importa se o Fred Nicastro tem 200 mil seguidores que votam nele uma vez. Se o Gustavo tiver 20 mil seguidores que vote nele mil vezes, 150 vezes, ele vai estar tá na vantagem, cara. Então não adianta o Fred Nicastro ter um milhão de pessoas querendo que ele fique na casa, mas cada um vota uma vez. Enquanto o Gustavo tem 10 mil. 10 mil pessoas, mas que passaram a madrugada rajando votos e cada um conseguiu fazer mil votos, dois mil votos, como alguns disseram lá no SpaceX, consegui fazer 10 mil votos até agora, velho. Porque fazem em vários computadores, eles votam aqui votam, ali, votam aqui, votam ali, votam aqui, votam ali, votam aqui, votam ali. Fica uma metralhadora, pá, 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 pá. Então, é isso, cara. A UOL aponta uma eliminação hoje do Fred Nicasso. Isso é uma mudança drástica, porque o Fred Nicasso ontem estava com 10%. Pular para 40% hoje é alarmante. Gustavo estava com 70%. Pulou para 39%, meu irmão. É uma transição ali, um pullback diferente, cara. Mudou. Mudou o cenário. Vamos agora para o Votalhada, ver como é que está a situação do Votalhada. BBB 23. Essa, essa enquete saiu às 17h30, tá certo? E às 17:30 já foram contabilizados 5 milhões de votos. A maior enquete do Votalhada até. Até o momento, meus queridos. O votalhado englobou 5 milhões de votos, 3 milhões vindo de sites. E os sites já apontam o um empate técnico entre Fred Nicásio e Gustavo, cara. Domitila com 12%. Isso quer dizer o quê? Se a galera. E a Domitila chega hoje. Com menos de 10% no resultado, ela pega 9, 8%, Fred Nicássio é eliminado. O que pode estar acontecendo é uma divisão de votos, e nessa tabelinha de divisão de votos, o Gustavo acaba sendo eliminado. A galera meio que se confundiu, acabou votando em dois e sobrou para o Gusta. O Gustavo, aqui na enquete do Votalhada, está pegando 80%, mas isso aqui é uma enquete do próprio Votalhada, onde só foram apenas 37 mil votos contabilizados. De contramão, temos 5,3 milhões de votos contabilizados. 一。E? O Gustavo está se dando muito bem nessa. Por quê? Porque ele começou com 76% e teve uma queda de 20%. Cara, enquanto o Fred Nicasio teve uma alta de 20%, traduzido. Como eu estava dizendo em outros vídeos, eu dei até esse alerta para quem está aí no Guskei, né? Quem está querendo que o Guskei permaneça dentro da casa, eu dei esse, esse alerta. Falei: se vocês dividirem votos, vocês vão se dar mal. A galera depois disso, né? Eu comecei a perceber que a galera começou a focar um voto só, cara. Tava todo mundo, metade votando de Nome tira porque tem Hans de Nome tira e outra metade votando em Fred nicasso Porém, agora, meus queridos, agora o cinto aperta, meu, meu, meu irmão. Quando tava um milhão de votos contabilizados, o Gustavo aparecia, deixa eu abrir aqui a imagem, deixa eu ver se eu consigo dar um zoom, pra vocês verem melhor, beleza, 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 a gente pode baixar a imagem, eu acho que não dá para baixar a imagem, ô oh, meu Deus do céu, eita, complicação, né? Enfim, cara, deixa eu acho que tem outra imagem aqui. Não, isso aqui é de outros enquetes. Aqui, aqui mesmo, aqui mesmo. Ó, o Gustavo tinha 76% e partiu para 56. Queda de 20%. De 1 milhão a 5 milhões de votos. Olha que diferença, né? Fred Nicássio, tinha 11%, caiu para 31. Domitila, que tinha 11%, manteve esses 12%, né, só oscilando ali positivamente, 0,5%. Uma diferença ali. Besta, ninguém tá votando nela. Acho que vão começar a ignorar o fato de Domitila tá nesse paredão, cara. Vão focar no Fred Nicasio e, e torcidas deram as mãos, viu? Deixa eu dar um zoom aqui melhor pra gente ver melhor isso aqui. Torcida deram as mãos, meus queridos. O Fred Nicásio começou a subir, inclusive no Twitter. Cadê? Esse aqui é o YouTube. O Twitter. Quando ele apareceu nas últimas enquetes, ele tinha apenas 3%. Agora ele triplicou esse preço. Ele está 9%. E o Gustavo, que estava 93%, 94%, está caindo agora para 84%. No próprio Twitter, que é uma das maiores plataformas de votação aí do, do G-Show, né? Que a galera vota sem parar, está mostrando essa transição aí de votos, cara. No YouTube também, Fred Nicassio. 12%, nas últimas enquetes aparecia com 9%, Domitila caiu de 21% para 19%, e Gustavo se estabilizou no 60, 68, cara. Manteve ali no 68, estamos quase chegando a 1 milhão de votos no YouTube, cara. Quase contabilizados 1 milhão de votos. Cara, enfim, o que a gente pode tirar disso, cara, já resumidamente, é que o Gustavo tá tendo uma virada sim, e se demorar muito pro resultado chegar, acredito que esse pullback de queda do Gustavo vai custar caro ali pra torcida do Fred Nicácio, velho. Os caras vão levar muito pro coração porque a transição tá acontecendo, mano. Tá acontecendo. Se vocês viram as últimas enquetes, o Gustavo tava com 68%, cara, há cinco horas atrás. Caiu para 56, cara. 56 de 68 em 5 horas da último vídeo de enquete que eu postei, cara. Faz cinco horas que eu postei ele. Para agora, meu, que transição monstruosa, velho. Imagina no G Show como deve estar tá tendo essa virada acontecendo, cara. Complicado, né? Vamos vendo como é que vai acontecer durante o ao vivo. Possivelmente eu venho com outra enquete aqui mostrando para vocês aqui um outro cenário. Tamo junto e é nóis.